Deu fome, pequeno Arthur? Deixa eu filmar seus olhos pra todo mundo ver. Dá um sorriso pra mim. Esse... A senhora tá preparando o cantinho da pamonha aí? Preparando. A lenha dá? Ah, se não der, a gente procura mais, né? Lenha tem acho... demais. Tem que tá enxuta a lenha? Tem vocês... enxutinha, porque senão não pega fogo não. Ali eu vi a senhora, tava filmando a senhora mexendo com fogo. Aquilo vai ser tipo um forninho, um fogão? É, uma fornaia, né? Fornaia que fala, né? Porque cozinhar lá dentro dá muito trabalho, né? Vocês já usou ela outras vezes? Já, toda vez que eu faço eu uso ela. Ela tá meio quebrada, mas... Ela ainda aguenta. Ainda aguenta ainda, assim. Mais uma vez. É, mas vocês escolheram um dia bonito, né? Tá precisando. Apesar do sol, o dia tá gostoso hoje, né? Gostoso. Vamos ver assim, se Deus ajudar, que dá firma, tudo certo. Firma, né? Vai dar tá tudo aí. Certo. E era um serviço muito cativo, roça. Então, eu não tinha muito tempo de fazer nada assim. Então, de aprender com ela. Aí aprendeu meio que na marra mesmo. Tudo que eu faço, eu aprendi sozinho. O Francisco tava falando que a senhora corre uma vagezinha aqui também. Eu dou a vagem pra ele. Levar a planta, estaqueio ela, trabalho na horta, cuido da casa, cuido dos meninos pequenos, ainda cuidei desse aí também, que agora praticamente morando comigo. Quantos anos a senhora tem? Eu tenho 65. A senhora tá ativa bastante ainda, então, mãe? Aí tem que cuidar, né? Porque como é que eu faço? Como é que a senhora... Eles me ajudam, mas é muito pouco. Como é que a senhora avalia a saúde da senhora? Ah, eu, graças a Deus, eu sinto muito bem. Eu, muito difícil eu tomar um remédio para tomar dor de cabeça. Eu já tive muito doente. Eu dei câncer de mama, sabe? Fiquei levando na beira da morte, mas graças a Deus, Deus tinha plano na minha vida. Arribou, né? A senhora e. Ele me arribou e hoje eu tô aqui. Acabei de criar meu filho e agora tô aqui pelejando. Agora tá criando os netos. Tô criando os netos. Isso é bonito, né? E vou indo com Deus na frente. Vou indo. Tem muita fé em Deus, graças a Deus, muita fé na nossa. E ela sempre me ajudou e sempre vai me ajudar. A senhora foi nascida na roça? Eu nasci, como é que chama a cidade lá? É perto de Pedregulho, na Chave da Taquara. Como é que chama? Chama Chave da Taquara. Chave da Taquara. É. Aí eu nasci lá com 8 anos, eu fui embora para Franca. Era roça lá? Era roça. Era uma fazenda que morava com meu pai, minha mãe, os meninos, meus irmãos. O pai era dono ou alugava? Não, ele arrendava o sítio onde ele morava. O que que ele fazia? Ele tomava conta assim do café, das coisas que tinha lá. Aí nós, com 8 anos, eu fui embora para Franca. Aí com 12 anos eu comecei a trabalhar na fábrica, já para ajudar minha mãe, mas meu pai. Mas logo, logo apareceu conheceu. Meu esposo, né? Conheceu ele? Aí eu casei. Casei, continuei morando na cidade. Minha sogra sempre morou na roça. Aí depois de uns tempos pra cá, que eu vim pra cá morar aqui. Aqui já vai fazer... Quantos anos você tem aqui? Luiz, quantos anos você tem? 13. O Luiz, eu vim pra cá, ele tinha 1 aninho. Então faz uns 12. É, aquele pequenininho que você criou ele, aquele lá, ele nasceu aqui. Nasceu aqui? É, e eu adoro que não tem intenção de mudar pra Franca mais não. Se Deus quiser, não. Por que que a roça é tão boa? Uai, que você tem de tudo, né? Você tem sossego, principalmente. Cria os meninos sem ver coisa errada, que nem você vê muito na cidade. Uhum. Tem o leite que você não compra, tem uma galinha, tem um porco. O custo de vida aqui pode dizer que é mais baixo. É mais baixo, porque você só compra assim, às vezes uma carne de vaca quando o Francisco não mata. Arroz, feijão, essas coisas. Uma mistura praticamente eu tenho quase tudo na horta. A gente, quando você foi lá, né? Vocês criam um porquinho aqui também? Cria galinha, você cria de tudo que você quiser. O Francisco falou que teve uma época no final do ano passado que deu. Porque tava com mais de 100 cabeças de porco. O ano passado tava. E esse ano também tinha bastante. É muito trabalho então, né? Nossa senhora, você cuidar, porque da bondade eu ajudo muito ele. Tem que lavar chiqueiro, tem que tratar, né? Tem que fazer muita coisa lá para cuidar desse. Tem que deixar tudo limpinho. A minha tarefa é assim, cuidar da casa, ajudar ele a mexer com as coisas dele, ajudar ele a se mexer com o chiqueiro, tratar de porco, lavar o chiqueiro, tudo assim. Eu ajudo ele. Aí, mas a minha tarefa é na casa, porque a casa é grande. A gente tem 11 pessoas, aí eu tenho que cuidar de tudo, né? Lavar, passar, cozinhar e o que eles pedem para fazer. Eles não ficam sem um pão feito em casa. Tem que fazer um bolo, um doce, uma quitanda. Leite, tudo.
doce de leite, o que você pede, eu tenho que saber. Delícia, hein? E eu faço doce de leite, faço queijo, o que você imaginar, faço pão. Agora mesmo eu vou amassar um pão e você vai experimentar tudo. Oh, beleza. Faço pão. Vou mostrar a senhora fazendo, se der. É, eu vou fazer o pão agora mesmo, ele quer que eu faça, aí você vai ver. Você vai... Todo mundo gosta. Agora, hoje eu tive eu tava fazendo pudim pra fora pra vender. Uhum. Aí eu dei uma parada. Agora hoje minha nora, que trabalha em Franca, que mora aqui, falou que as meninas da fábrica encomendou. E à noite eu tenho que fazer pra levar amanhã os pudim. Então, eu sinto orgulhosa que tudo que eu faço, as pessoas gostam. Elogia, né? E foi uma coisa que eu aprendi sozinha, né? Isso é gratificante, né? É, eu nunca tive a ajuda de ninguém pra me ensinar. Eu sempre aprendi tudo sozinho. Curiosa, digamos assim. É, sempre eu falava assim, gente, eu vou ter que fazer isso aqui. Às vezes eu fazia a primeira vez e não dava certo. Mas aí eu falava, nossa, eu tenho que... E eu pedia para Deus me ajudar, me dar uma luz, me iluminar, que eu precisava aprender aquilo ali, porque eu não tinha minha mãe, não tinha mais meu pai. Aí, graças a Deus, que eu aprendi tudo sozinho. Tudo, aprendi. Eu não matava frango, agora eu já limpo, já mato, já pico. Sabe, de primeiro eu não fazia nada disso. Porque quando a gente mora na cidade, você pega tudo pronto na mão, né? Você quer uma pamonha, você vai comprar. Você quer um pão, você vai comprar. Tudo você vai lá comprar. E as coisas não é por aí, que tá muito difícil. Então você tem que ir da mão do outro. Aprender, fazer, pra você poder ter as coisas. Porque, imagina se você tiver que comprar tudo morando numa roça. Não dá, né? Não tem como você morar aqui. A conta não fecha. Não, né? Mas não tem como. Você tem que aprender a fazer uma pamonha, aprender a fazer um doce, aprender a fazer um pão, uma coisa diferente. E eu sinto orgulhosa porque eu aprendi tudo sozinha. Eu não tive a ajuda da minha mãe para me ensinar, porque eu perdi ela muito cedo, sabe? Minha mãe tinha 60 anos quando ela faleceu. E eu não tinha ela Sempre meu pai levava nós para a roça para trabalhar e era tarefa dura, assim, naquela época não tinha trator. Você ia limpar um pasto, você arrancava toco na mão mesmo. Uma pena que naquela época não tinha como filmar, né, o que você fazia. Mas eu trabalhei muito na roça. Eu e meus três irmãos mais velhos. Que vocês é o eram quatro. Meu irmão, o João, meu irmão. E eu tinha o Zé, meu irmão também, que tinha um probleminha de cabeça, que ajudava, mesmo tendo probleminha dele, ajudava nós na roça. Agora as irmãs mulheres foi assim, as mais novas, essa não chegou nem a morar na roça. Essa já morou na cidade, essas não moravam na roça. Então, só hoje, a senhora que gostou mais da roça. Era eu e a outra, minha irmã mais velha, meus três irmãos, que nós sempre trabalhamos na roça. E sinto orgulhosa por ter sido nascido e criado na roça. Depois que eu fui para a cidade, eu já estava praticamente mocinha. Mas aqui eu vou te falar, esse sítio aqui é um paraíso. É gostoso, né? Isso aqui Deus iluminou ele para nós. E eu tenho fé em Deus que eu vou sair daqui só a hora que Deus me chamar. Ao contrário, eu vou vir aqui, porque eu gosto demais daqui, sabe? Eu não queria cortar a senhora, mas vão quebrar o Mi agora também, né? É, agora vai lá que ele... Não, eu acho que o Mi agora você vai com eles. Ah, a senhora não vai, não. Tá quase na hora de eu fazer o almoço. Ah, entendi. Tem gente que vem para almoçar 11 horas. Então, mas tá. Aí o Arlindo e o Luiz Henrique... Eu acho que eu tô atrapalhando eles. Eles devem estar querendo sair já, não tá? Não, ele sai 10 horas. Ah, entendi. Então vou lá ver se eu filmo ele ali no curral. Primeiro você tira a paia, seleciona as paias melhor para você poder fazer, né? Aí você tira o cabelo do milho depois. Depois começa a ralar. A senhora faz isso faz quantos anos, dona Aparecida? É Aparecida que se chama a senhora mesmo? Uai,
Foi depois que eu mudei pra cá, né? 12 anos faz. É, mais ou menos. Todos lá com a sua mãe, a senhora fazia também? Com a minha sogra? Fazia, mas era mais difícil, né? Porque às vezes ela fazia um dia que eu morava na cidade e ela morava na roça. Ah. Às vezes não dava pra mim, porque ele trabalhava. Aqui que eu comecei a fazer, todo ano. Entendi. A senhora lembra quando a senhora começou a ajudar os pais na roça? Quantos anos a senhora tinha? Eu tinha uns 6, 7 anos, eu já trabalhava na roça. 6, 7 anos. Uhum. Eu já trabalhava. Como já. É que era a casa dos pais lá que vocês moravam? Ah, eram umas casas muito simples, né? As casas da roça. Mas era casa de barro ou era casa de tijolo? Não, era casa daqueles tijolo mesmo, daqueles tijolinhos, que antigamente eles faziam muita casa daqueles tijolinhos, né? Mas era coberto com aquelas teias francesas. Às vezes quando vinha chuva brava, molhava tudo dentro de casa. Era complicada a vida. Teia francesa é aquela quadradinha? É, aquela de barro. É aquela que as casas eram. De primeiro era que eles faziam cobertura, né? E o chão da casa? Chão era tudo chão mesmo. Chão batido? Chão de terra, é. Terra? Não tinha assoalho assim, que nem tem aqui, não. Era chão de terra mesmo. Só tinha fogão de lenha, né? Naquela época nós não usávamos fogão de gás. Não, né? Era só de lenha. Televisão era só rádio, aqueles rádios grandes. O sempre. Pai tinha um rádio? Tinha, naquela época tinha aqueles rádios grandes que usava, nem não era pilha, não sei como é que chamava aquilo, acho que era bateria. Mas pegava muito bem, porque nós assistia até novela. Como é que carregava a bateria do rádio? Não carregava, não? Acabava ou jogava fora? Quando acabava, você tinha que jogar fora e comprar outra. Aquelas baterias grandonas, aí tinha que jogar fora. A senhora falou pra mim que perdeu a mãe muito nova. É, ela tá com 60 anos, pra mim ela era. Mas e a senhora? Tinha quantos anos? Quando ela morreu? Mais ou menos. Ah. 39, 33. Acho que era 33, né? Não, mas eu entendi. 43, mais ou menos. Então, mas eu acho que eu entendi errado. Então, a senhora pegou uma época da mãe cozinhando lá na roça? Ah, não, peguei. A senhora falou que não aprendeu muita coisa com ela, não. Ah, não, quando lá na roça, quando ela fazia as coisas lá na roça, nós pegou muitas vezes, né? Porque eu levava merenda pro meu pai, levava... Nós, na parte da manhã, nós não ia pra roça, não. Nós ficava com ela em casa. Aí na parte da tarde, a gente, ali para as 10 horas, a gente já ia com o almoço para ele e já levava merenda. Aí nós ficava lá trabalhando. O que que servia de merenda lá para isso? Ela gostava muito de fazer arroz doce. E aquelas broinhas de fubá, sabe? Que chamava pau a pique, né? Era aquilo lá que ela fazia muito para levar. Arroz doce era o predileto dele. Ele amava arroz doce. Aí ela fazia quase todos os dias para ele. Porque ele era muito assim, sabe? Meu pai, ele era um baixinho, moreninho, muito enguiçado. Nada pra ele tava bom, ele era enguiçado. Ixi, ó, comprava briga de qualquer um, ele não tava nem aí. Então, ele tinha que ser as coisas que ele pedia pra ela. Do jeito dele. Tinha que ser do jeito dele. Ah, meu pai era enguiçado. Ele era um baixinho meio retado. Tinha que saber. Ele tinha muito amor nos filhos. Nossa, ele tinha amor demais em nós. Que nós trabalhava com ele na roça, aí chegava o final de semana, o patrão pagava a semana que nós trabalhava, e ele não dava o dinheiro para nós, mas ele comprava tudo que nós pedia. Tudo que nós pedia, assim, ele comprava, nunca negou nada para nós. Aí quando nós mudou para Franca, nós continuamos trabalhando na roça do mesmo jeito. Um bom tempo trabalhando aqui na fazenda São João, nessas fazendas aqui de perto. E de manhã nós saía 4h30 de casa, quando era a época da panha de café, sabe? Uhum. Aí nós saía ali para as 4h30, mais ou menos, de casa. Uhum. Ele passava numa vendinha que tinha lá na Vila São Sebastião, porque nós morávamos na Vila São Sebastião. Aí ele comprava doce, comprava aqui um monte de coisa para levar para nós poder comer. Para agradar vocês. Para agradar nós, para trabalhar. Aí trabalhava até ali para as 4h, só que se vier chuva ele não deixava nós... Sabe, nós tínhamos que... Era muito difícil, conforme a chuva, ele não deixava nem nós parar o que nós estávamos fazendo. Tinha que continuar trabalhando. E se ele falasse assim, ó, vamos mais cedo hoje, que hoje vai chover brabo de tarde, você podia escrever. Parece que tinha um dom de adivinhar o tempo. Mas, é uma pessoa que você sente muita falta.
Os pais, né? Nossa, eu amava demais meu pai, mas a minha mãe... Ixi, nossa senhora. Minha mãe, quando eu descobri que ela tava com câncer, eu quase fiquei louca. Minha mãe morreu com câncer no olho, tadinho. Aí ela deu câncer no olho, aí nós já morávamos em Franca. Aí nessa época eu já era casada, sabe? Quando ela deu câncer no olho. Aí não demorou muito tempo, ela morreu, nós levamos ela para São Paulo, tiramos o olho dela. Mas depois ela deu no fígado, aí não teve jeito. Ela mesmo se entregou, ela não quis mais sobreviver, ela não queria mais viver. Ela achava que era muito triste para ela viver a situação que ela vivia. Entendi. Porque costurou sapato a vida inteira quando foi embora para Franca. Tanto eu, como ela, como minha irmã, nós costurávamos sapato o dia inteiro. Aí ela se entregou, depois ficou meu pai. Aí meu pai no momento estava bem, não tinha nada, depois de repente nós descobriu que ele estava com câncer também e não usou. Aí não demorou muito tempo também, ele morreu. O pai e a mãe morreu com câncer. É, e meu irmão também foi com câncer no fígado. Aquele que eu te falei que tinha um probleminha, sabe? Ele também morreu com câncer no fígado. Mas a vida, como é que era para vocês aí, acostumado na roça, mudando para a cidade, tendo que aprender uma profissão? Como é que é? Uai, nós mudamos para a cidade sem saber nada, né? Nós sabíamos o que fazia na roça. Quando nós mudamos para a cidade, eu continuei trabalhando na roça. Ah. Quando eu conheci ele, eu trabalhava na fábrica já. Mas eu continuei trabalhando na roça do mesmo jeito, porque era o meio de nós ajudar ele. Porque você vê, nós era em 8 irmãos, uhum. 8 filhos ele tinha. Mas era tudo pequeno, né? Os que trabalhavam eram só os mais velhos. Aí nós continuamos na roça ajudando. Aí quando eu fiquei mais moço assim, que eu falei pra ele, falei, ah, vou ver se eu arrumo um serviço. Aí quando eu tava com 12 anos, eu comecei a trabalhar no Samelo. Sim. Na fábrica de calçado, é. Aí foi onde eu trabalhei uns tempos, uns 3 anos, aí eu casei. Foi onde eu conheci ele, que trabalhava nas máquinas pop. Suor lindo. É, e foi onde eu casei. A senhora lembra como é que a senhora conheceu ele? Primeira vez que a senhora viu ele? Primeira vez que eu vi ele, ele era namorado de uma moça que morava na rua da minha casa. Vai contar essa história. Ele pôs a mão, deixa eu mostrar a cara dele. Ele pôs a mão na cabeça. Ele namorava com essa moça. E eu não tinha visto ele ainda, só que uhum. Ela era muito amiga minha, sabe? Olha. Nós tínhamos amizade, muita amizade com a família Sim. dela. Aí um dia ela mexia com o negócio de fazer unha. Aí um dia eu fui lá pra ela desencravar minha unha e eu cheguei lá, ela falou assim, ah, hoje eu não posso, porque hoje meu namorado vem pra nós vai sair. Aí eu falei, ah, então tá, eu não conhecia ele, nem sabia quem era o namorado dela. Ela sempre falava. Mas, fica quieta aí. Aí, ela não falava do jeito que ele era, e eu não sabia. Aí, de repente, ele chegou pra pegar ela. É. Aí, foi a primeira vez que eu vi ele. Aí, a hora que eu vi ele pela primeira vez, como eu era muito mais bonita do que ela, né? Aí, apaixonou. Apaixonou pela senhora. Apaixonou pela primeira vez. Aí, ele pegou e, sabe, eu já fui ficando meio estranho com ela, né? Aí um dia ele marcou pra me encontrar com ele na porta da igreja. Olha. Aí eu fui, que eu também tava gostando dele. Aí eu fui. Aí foi aonde eu terminou com ela. E ela queria me matar, né? Vocês eram amigas? Nós éramos amigas e ela queria me matar de todo jeito. Até hoje ela nem olha na minha cara. E ela é viva ainda. É? Ixi, ela nem olha na minha cara. Ela morre de raiva de mim. Roubou o Arlindo Roubei dela. Roubei o Arlindo dela. Aí foi assim que eu conheci ele. E o casamento de vocês, como é que foi? Ué, aí eu trabalhava no Samelo, como eu te falei nessa época, né? Aham. Uhum. Aí ele trabalhava nas máquinas pop. Não, aí... É, no pop. Aí ele, todo dia ele me esperava ali na Jussara. Ele tinha uma motinha, sabe aquelas motinhas antigas? Uhum. Aí todo dia ele me esperava ali, porque ele morava sozinho. Ele morava na casa do pai dele, mas em Franca, mas ele morava sozinho. Ele que cozinhava, ele que lavava, ele que fazia tudo. Sim. Aí ele me esperava lá pra nós conversar. Aí quando foi pra ele pedir pro meu pai, deu trabalho, porque meu pai não queria de jeito nenhum. Meu pai era aquele marrento, que eu te falei, não queria uhum. deixar. Aí com muito custo deixou. Aí nós começamos a namorar. E quando fazia uns tempos já que nós estávamos namorando, ele já não deixou eu trabalhar na fábrica mais. Aí ele quis casar. Aí nós namoramos um ano, foi, né?
Você mar... não é marcou o casamento? Já era minha coisa, no casamento de setembro. É, aí eu parei porque ele não quis deixar eu continuar trabalhando na fábrica. Aí nós, eu parei e logo, logo ele já preparou o casamento. Nós casou dia 27 de setembro. Aí eu fui morar na casinha dele. Qual lá. Que era o ano? 27 de setembro de? De... 75. Naquela época era o essencial, né? Quarta era, série. A gente estudava até a quarta série e depois, se você quisesse, você tinha que pagar ou fazer algum outro tipo de ginásio, né? É, aí depois eu saí, não quis mais. Não tinha como mais também, né? Porque eu já tava namorando, já tava de... Aí eu já peguei e parei. Aí foi só até aí que nós... Eu estudei, não estudei mais. A senhora acha que foi suficiente na vida da senhora? Ai, como diz assim, o suficiente não foi, né? Porque a gente podia ter estudado mais, aprendido uma profissão diferente, né? Uhum. Mas não podia, né? Porque era muito difícil naquela época você seguir em frente seus estudos. Mas tá bom, graças a Deus, o que eu estudei valeu. E calçado no pé, a senhora lembra quantos anos a senhora pôs? Mas eu acho que eu fui calçar sapato no pé, eu acho que eu tinha... Ah, eu acho que eu tinha uns 5 anos já. Não calçava sapato naquela época, não. Eu usava aquela chinelinha de dedo, muito ruimzinha, sabe? E roupa também, minha filha. Minha mãe fazia aqueles vestidos quando nós tínhamos casamento para ir. Aí nós era pequena ainda, meu pai nunca teve dinheiro para ficar comprando as coisas para nós. Aí ela fazia, pegava, você lembra daquele saco branco de açúcar? Uhum. Uns brancos que vinha açúcar? Minha mãe era costureira, minha mãe amarrava aquele saco lá, fazia umas bolas assim, sabe, com barbante. Aí pintava a parte de baixo no azul, com uma tinta que tinha naquela época. Pintava de azul, ela fazia o formato do vestido. Nossa, meu irmão, pra nós não tinha coisa mais bonita, né? Nós se achava com aqueles vestidos. E ia pra tudo quanto era. Era simplesinho, mas era bem era feitinho. Era muito, né? Simplesinho. Muito, mas era com muito carinho, né? Era uma vida, Lucas, que a gente sente muita falta, muita saudade dessa vida que tem hoje. Apesar que as pessoas eram muito assim, severos, os pais com os filhos, não é igual hoje. Antigamente, se eu fizesse alguma coisa errada, meu pai, bastava ele olhar em nós. Nós já sabíamos que nós ia apanhar. Entendeu? Então, você tinha que andar muito na linha, mas muito mesmo, porque senão batia em mim, não tinha dó de bater. Ele dava de tudo para nós, nunca. Você vê que ele trabalhou muitos anos sozinho, ele foi pai de 8 filhos, e nós, ele nunca, assim, se nós chegássemos nisso, se nós estivéssemos lá na roça trabalhando, né, falasse, pai, eu tô sentindo isso, ele levava embora na hora. E se chegasse o patrão, ou qualquer um patrão que chegasse lá e falasse alguma coisa assim pra magoar nós, sabe? Ele já largava o serviço na hora de ir embora. Lá ele já juntava os três e já mudava da fazenda também. Ah, se alguém ofendesse você, ofendesse ou nós, ele ia embora, ele não aceitava que ofendia nós de jeito nenhum. A família era muito unida. Era muito unida, nós era muito unidos, graças a Deus. O pai apoiava demais. Apoiava nós muito. É, vou te falar que era uma vida muito boa. Hoje a gente tem muita saudade. Eu preferia a vida sacrificada que eu tinha naquela época do que essa minha vida agora. É, né? Porque eu tinha meu pai, tinha minha mãe, né? Tinha meus irmãos tudo junto comigo dentro de casa. Chegava dia de Natal, porque naquela época você comia macarronada e frango e piri e porco, era só no Natal. Nos outros dias você comia só verdura de roça. Meu pai mandava fazer aquelas carrocinhas de boi, sabe? Aquelas carrocinhas pequenininhas, punha aquelas rodinhas para os meninos brincar. Os meninos eram tão felizes, tadinho. Nós era as bonecas de milho. Era a única época que nós tínhamos boneca, era boneca de milho. Hoje eles têm de tudo. Tem de tudo, olha lá para você ver. Eles não brincam, hoje eles querem fazer arte, né? Outro tipo de arte. Brincadeira deles acaba sendo outra. É, brincadeira deles e hoje é outra. Hoje eu fico boba, você sabe por quê? A gente fala com esses meninos aí, ó, você fala, nossa, você fala 10 vezes por dia, não adianta falar com eles. Eles não é igual nós era. Agora, os meus não. Francésio, Adriana e o Tiago, quando eles nasceram, quando eles eram pequenos, assim, na idade de 4, 3 anos, eu seguia o ritmo do meu pai.
Se eles fizessem alguma arte, eu não batia, eu não fazia nada. Mas eu falava, hoje eu vou contar pro seu pai. No dia que eu contava, sabia. No dia que eu contava, do jeito que eu contava, eles apanhavam na hora que eu chegava. Ele batia, mas não tinha dó. Eu não batia neles, não. Mas graças a Deus, hoje tá aí, ó. Viveu lá na Tchão, depois que ficou moço, nós morava na Tchão antes de se casar. No mundo das drogas, né? Que nem lá na Tchão, você sabe como é que é. No meio daquela bandidagem lá, nunca eles aprendeu nada. Não bebia, não fumava, não aprendeu a beber, não aprendeu a fumar, não aprendeu nada. E é do jeito, é do jeito que você tá vendo aí, ó. Trabalhador. Menino ativo, né? Nunca perdeu um dia de serviço, meu filho. Nenhum dos três. Nem a mãe deles aqui, nem os dois. Graças a Deus. Aí casou, veio as noras, né? Que eu só tenho duas noras. Que é essa que tá aqui e a outra que tá trabalhando. A outra você não conheceu não, né? A que tá trabalhando? Eu acho que o dia que eu tava indo embora... Ela tava chegando. Ela tava chegando. Então, aqui é as de uma do outro. Graças a Deus, eu acho que elas não têm queixo de mim, não. Olha lá as angolinhas. Só tem quatro? Só deu quatro? Aí tem que tirar? Põe eles dentro de uma caixinha. Ah, lá embaixo tem uma caixa, Arthur. Faz direito, né? Tirar tudo do cabelo. Minha casa também botou um pé. Vai escrever. Essa já tá boa, tá vendo? Uhum. Tá dela, ó. Aí senão... descarta as primeiras e usa as do meio. Não dá pra você fazer, porque você faz isso aqui, ó, com três dedos, ó. Aí você volta ela aqui, tá vendo, ó. Você faz isso aqui, aí você faz assim. Aí faz o copinho. É, aí você põe um tamanho aqui dentro, aí você vem com a outra. Depois eu tiver mais, você vê. Aí eu venho com a outra tampando e amarro com barbante. Entendi. Essa aqui deu certo. Então as primeiras descarta, é aí pega as do meio e joga as últimas fora também. Aí, ó, tá vendo, ó? Muito petitinho. Aí não dá nem pra mim começar a fazer, não adianta. É uma coisa que é simples, mas é complicado ao mesmo tempo. Entendeu? Aham. Uhum. Porque tem gente que não sabe, né? Agora tem gente que faz os potinhos, já amarra, compra comprado. Comprado. Os potinhos? É, eles costuram aqui assim, ó. Tem um lugar que faz aí na cidade. Aí eu não sei como é que eles fazem os potinhos. Sei que eles costuram aqui, depois nunca vi. Só aqui. Nunca vi. Eu já vi, mas eu não... Nunca comprou, não? Não, nunca comprei, não. Eu gosto das coisas natural mesmo, feito direitinho aqui. Ela dá trabalho e tudo, mas é coisa que a gente faz aqui, né? Só tava falando que se o Mi tiver novo, não presta também, né? Não fica não. Boa a pamonha, né? Se ele tiver igual esse Mi aqui, não já nem ralar, ó. Você vai levar. Ele não vira. Corrido. Pega pra mim, Michelle. A pamonha fica mole? Ah, ela fica muito mole. E a hora que você põe ela na água, ela desmancha e fica só a paia. Já teve alguma vez que você foi tentar fazer a pamonha e já tinha passado também, que não deu certo? Não, passado até que não, né, Michelle? Agora, não. Mole já uma vez. Nós fez de uma safrinha que o Francês plantou aqui. Ah. O Mi tava até bom, parece que a gente olhava nele, parece que ele tava no normal, mas as pamonhas não ficou boa. Ixi, nossa, ficou horrível, não sei porquê, foi a primeira vez que eu fiz que ficou horrível daquele jeito. Mas parece que ela ficou sem gosto, não sei se o Mi não era, porque esse Mi aqui é o Mi da época, né? Esse que é o Mi certo. O que a senhora quer dizer com o Mi da época? É o milho que ele planta agora na época das águas. Ah, tá. Esse milho aqui é o das águas. É o das águas. É, por isso que ele... E esse aqui ainda não é o verdadeiro, não. O Francês costuma plantar o próprio de pamonha. Ah, entendi. Esse não é o verdadeiro, esse é pra silo. O ano passado ele plantou de pamonha mesmo, pra nós fazer. Aí dá umas espigas maior? Ela dá maior, a paia dela não tem paia estragada, ela é... É o melhor que tem. Excelente. É. Só que esse ano eu não quis plantar, não. Porque tem que comprar semente separada, né? Aí esse ano ele comprou só pra silo. Porque essa aqui também dá pra mãe normal, igual a outra. Só que essa aqui você tira, assim, ó, ela tem muita paia que você joga fora. Ela é diferente. Porque ela é mi pra silo. Você vê que na hora que vai silar, ele silo mi tudo. Junto com os pés.
E não tira. Para uma pamonha, tem que quantos mil mais ou menos? A senhora tem mais ou menos um cálculo assim que a senhora acha? Para uma pamonha. Ah, eu acho que umas duas espigas dá uma pamonha. Umas duas? É. Porque ainda vai um pedaço de queijo, né? Vai o leite. Vai, né? O que? Não, não vai leite. Não vai leite? Não. O que que vai na pamonha? Vai só o açúcar, vai o óleo, a manteiga de leite e o queijo. Pra quem gosta, né? Que nem ela, que eu não posso pôr. Ela não gosta. Do queijinho? Do queijo. Não gosta de queijo de jeito nenhum? De jeito nenhum. Sei lá, eu gosto de mexer com isso aqui. A minha menina fala assim, mãe, você é doida, eu acho mais fácil comprar. Eu falo, não, senhora. Mãe, é ruim, só a coisa mais fácil que tem, a coisa melhor do mundo, você fazer, comer e você saber de que jeito foi que você fez. Mais prazeroso, né? Olha, é muito melhor, hein? Fubá, né? Ah, é? Tem isso, dona Cida? Tem, eles colocam fubá para endurecer. E coloca muita palha pra ela ficar grande. É, aí eles põem duas, três palhas pra ela ficar grandona, põe na massa que eu vou temperar aqui agora mesmo, eles põem fubá. Fazia os ralos antigamente? Ah, eles cortavam umas latas assim, de zinco igual essa aqui, ó. Fazia os quadros pregados. Batia o preguinho? Batia os pregos. Quem tá aqui, ó. Tá vendo? Vou pegar aí. Aí fazia os ralos. Porque era ralar tudo na mão. Tudo, tudo. E um ralador durava por muitos anos? Dura. Muito tempo isso. E esse ralador, dentinho dele? Esse dentinho que corta o milho, ó. Mas é naquela época, eles apanhavam era 10, até quase 15 sacos de milho. Aí juntava o povo da colônia, né, que tinha as casas. Um monte de mulher ralava. Aí juntava um monte de mulher. E essas caçarolas aí, essas vazias, era de que jeito? Qual que você fala? A que você tá usando aí, foi de alumínio? Sempre foi panela de alumínio. Mas era de ferro antigamente, não era? Bacia de alumínio, essas coisas que a gente tinha. Ah, tinha uns bacião de alumínio, tinha, né? Que usava até pra tomar banho a turma, né? É, mas coisa boa, hein? Tomava banho e ainda ralava o milho na bacia ainda. É, ué. Ah, mas lavou, fica novo, né, filho? Sim? Tá botando aqui, bora pode ser mais fácil só, né? É muito gratificante. Mas mais prazeroso não é, não. É muito gratificante você falar assim, eu tô comendo uma coisa que eu fiz, né? Que eu fiz. É igual eu perguntei pra você, do milho. Tem muita gente que vende pamonha na rua, você vai lá, gostosa. Então, você vai lá, você planta o milho, você olha o milho, todo dia você vai lá e dá uma olhada, namora o milho. Eu falava pro meu sobrinho, falava assim, sabe o que é milho? Vai crescer? Parece que não tá crescendo, rapaz. O milho, você vai namorando o milho até ele ficar no prazo da pamonha. Aí você vai, colhe o milho, rala. Agora, quer ver que tristeza que você tá? Você planta umas abóboras, aí sai uma primeira, aí você tá com vontade de comer. Você faz um tempo que você não come, você tá com vontade de comer. Aí você ficou de olho nela. Aí ela chega um certo tamanho até apodrece. Nossa! Isso aconteceu muito.
Aí hoje ainda, hoje seu serviço vai acabar tarde, dona Cida. Você já falou que vai fazer uns pudim ainda. Hoje eu vou fazer uns pudim pra vender pra mãe. Amanhã amanhã tem que levar pra fábrica. Quem que é a nora? É a nora da senhora ou sua filha? Minha nora. Ela que vai levar. Ela que vai levar pra fábrica. No? Ela já tem umas encomendas prontas lá? Ah, já tem as pessoas que pediu, né? Eu tava fazendo esses dias pra trás, mas aí as parou de pedir. Aí eu falei, ah, professor, eu quero que você me fale. Aí eu já falei, você tem como você fazer os pudim, as mulheres querem. O pudim que a senhora faz é de leite ou é aquele pudim de pão? Não, de leite condensado. Porque tem um que faz com farelo de pão também, não tem? Que ele fica meio pesado aquele lá, né? O outro parece que ele é mais suave, né? Mais gostosinho. Ei, ano passado, nós tava fazendo pamonha, rapaz. E era um dia de domingo. Rapaz, começou a chover dali, veio uma daqui, a chuva cruzou. Rapaz, quase acabou com tudo aqui. Derrubou a árvore, derrubou um punhado de trem. Acabou comigo, fez o maior regaço. Quase que mata pro manheiro. Ah, pra morrer, eu tô com medo, porque quando ela falou que tá morrendo de infarto, eu falei, meu Deus do céu. Arrancou o telhado da casa? Não, tava levantando, o vento tava muito forte, né? As paias que a turma escolheu, ficou boa, dona Cida? Ficou, tá ótima as paias dessa vez. Tem umas mais pequenininhas, mas... A pamonheira quase morreu de infarto ano passado. Dona Cida, e o pai contava o caos de assombração pra senhora? Eu não sei se eu perguntei isso pra senhora. Não, de assombração não contava, não. Ele só viu uma vez uma coisa que aconteceu, mas foi real. É, o que aconteceu? Foi uma vez que ele, numa fazenda onde nós morávamos, perto da Santa Paula. Rapaz, na fazenda, que estava muito doente, precisava de médico urgente, porque o problema dele era muito sério. Certo. Isso aí ele contava, mas isso aí ele viu acontecer. Aí ele disse que ele... Eles foram chamar, não tinha como levar ele no médico, então foram, pegaram a carroça, né? Porque tempo era carroça em cavalo, e foi em Pedregulho buscar o médico. No meio do caminho tinha uma porteira para abrir. Antigamente tinha as porteiras, né, que eles abriam. Eu lembro que você contou. Aí tinha a porteira para abrir. Aí eles abriram a porteira e foram buscar esse remédio em Pedregulho. Tchau. Na volta, na hora que eles vêm, vinha a porteira tava aberta e tinha um rapaz em cima da porteira. Como tava escuro, eles não conheceu. Era um... O rapaz, cala a boca, mulher. Deixa ela contar. Eles não conheceu o rapaz que tava em cima da porteira. Ah. Era tudo escuro. Aí, ele chegou e falou pro rapaz assim, ó, desce daí, nós temos que abrir a porteira. Nós estamos com pressa pra levar o remédio pro rapaz. Ele falou assim, pra quê? O rapaz que vocês levou o remédio é eu. Olha. Yeah. Acabei de morrer depois que vocês saíram. Tava na porteira esperando. É. Meu pai disse que esse povo correu tanto que não sabe nem onde separar o cavalo. Te contei, né, do isso cara? Isso aí né? Ele contou, isso foi real. O cara passou por medo. Agora o pai dele aí, ó, tinha muita mania de... O pai do seu marido? É, o pai do Arlindo. O pai do Arlindo era muito brabo e ele xingava muito no começo, sabe? Depois de passado uns bons tempos, ele parou um pouco, tá? Xingando o tesão pesado, mas ele era muito bravo. Ele era bravo, mas bravo mesmo. E se ele falasse pra você que isso aqui é pau, não adiantava você ter mal, não adiantava você falar nada pra ele, que era aquilo ali. Aí um dia na sexta-feira da paixão. Ele esperava com a mãe, mano. Ele foi rachar um pau de lenha pra pôr no fogo. Acendeu o fogo, minha sogra fazia almoço. Aí minha sogra falou pra ele assim, ó. Racha lenha hoje não, racha hoje. É, racha. Jorge, hoje não pode, porque é sexta-feira da paixão. Se você tem a ver com sexta-feira da paixão, é um dia igual aos outros mesmo. Na hora que ele levantou o machado, minha filha, pra rachar o pau de leite, ficou com o cabo na mão, nunca mais ele viu o machado. Aí ele falou pra ela assim, ó, vem trabalhar na sexta-feira da paixão, você tem que trabalhar. Ela falou assim, eu não venho porque é dia santo, eu não venho. Aí ele falou assim, ah, que dia santo, mas vai trabalhar normal. Aí no outro dia, assim, ele começou a trabalhar, parece que eles ligou o transformador e ele não funcionou mais. Não funcionou durante aquele dia inteirinho. Aí ele foi funcionar só no outro dia. Olha. Não funcionou. E é, só ele... Na semana das dores, não é isso, né? Ah. Veio um colega meu jogar truco, minha mãe falou, não vai não. Truque é truco. É o truco. Aham. Uhum. Não vai não, filho. Essa semana é boa. Pega o remédio lá, filho. Eu não tenho meio, sim. Mas ela...
problema não, ela mexeu bem. Tá na fruteira os vidrinhos de remédio dele. Aí foi, rapaz. Além de nós levar um couro, caralho do truco, eu e o cara, tinha um cavalo velho lá no meio do pasto. Ele disparava sozinho, ficava sozinho, né? Sozinho ele corria para a estrada, né? Ah. O que tava comigo era bem, já bem de idade, né? Aham. Tava com o Chiquinho aí, os 18 anos, 19, nem isso. Sim. Ele devia ter já uns quase 50 anos. Ele tá vivo ainda hoje. Daí, pra nós ir, uma cobra subiu na calça dele, veio na perna dele assim, veio parar aqui no braço dele, cara. Ele saiu gritando. Falei, chama o Joaquim, né? O Joaquim vai voltar pra trás. Não é quando tá dando certo, não. Ele falou, ah, não, vamos, senhor. Falei desse jeito, vamos, senhor. Okay. Além de não levar esse couro que eu tô te falando, eu tomo acho que de 7 ou 8 quedas. Você tá e no Miramonte, pra esse meio ali, no namorado, de perto do Miramonte, pra cá um pouco, né? Pra cá do Pacaembu hoje. Não tinha Pacaembu, não. Você aparece numa mula sem cabeça, cara. É história, né? O povo contava que aparecia. É, disse que tava aparecendo mesmo, não sei. Não. E dá bem-vindo, rapaz. Já era umas 3 horas da manhã. Não, ele veio embora, né? O dono do, coçando do couro, né? Ele vem nós. E o cavalo disparou, moço. Nós estávamos uns 50 metros ainda para chegar na porteira, para sair fora do pasto. E eu corri, eu estava... Beleza para correr, tá novo, Cheguei e passei debaixo da cerca, né? Ele estava de chapéu, coitado. Chegou, ele não deu conta de passar debaixo da cerca, quando ele foi passar o chapéuzinho, vazou, falou assim, chegou ele no cavalo, rapaz, né? Veio parecendo, né? Pensou que era mula. Eles achavam que era a mula sem cabeça. Achei que tava. Que era aquele disparo tudo, aquele batido de casca no chão, hein? Nossa. Lá na fazenda Santo Colégio, quando eu morava lá. Peraí, que o senhor já conta da abelha. Na casa que nós morávamos era assombrada. Como é que é? O que acontecia lá? Lá, nós uma vez saiu. Só que minha mãe chegou de umas 2 vezes só. Porque minha mãe ficava muito em casa sozinha, nós saía pra levar a merenda pro meu pai, como eu te falei, né? Levou o café pra ele tomar de merenda. Uma vez nós saímos, nós era que tinha igual o Arthur, assim, tudo menino pequeno. E ela ainda avisou, gente, cuidado no pasto, tem vaca brava, cuidado. Lá certo. Largou os trem, barreu a casa, passou pano na casa. Primeiro chegou e ligou o rato. Igual nós fazíamos. Nós fazíamos, nós não íamos no quarto onde já estava, nós chegávamos, ligava o rádio e ia para casa. Aí fez do mesmo jeito, ligou o rádio e foi lá, lavou os trem, guardou todas as coisas, ela escutou até guardar as panelas, os pratos, tudo. E viu lavando a cozinha, passando pano. E acabou tudo, puxou a porta, nem a porta estava fechada, porque ela ficava no quarto. E ela disse que nem deu falta, né, Fá? As meninas já chegou e já deve ter pintado brincar. E ela disse que chamou nós não respondeu. A Fá deve estar por aí brincando, nós éramos 3. Aí nós chegou. Passado uma meia hora que ela tinha visto isso, nós chegou. Aí ela perguntou, aí nós chegou, os trem estavam tudo sujo, em cima da pia, tudo. A casa estava do jeitinho que nós deixou. Aí ela falou, nós entramos no quarto para falar oi para ela. Aí ela falou assim, uai, mas aonde você estava? Uai, nós vim da roça agora. O pai segurou nós lá um pouco, igual que nós estávamos vindo. Ela falou assim, mas você já chegou, já faz tempo. Você lavou tudo os trem, guardou tudo os trem, veio falar que chegou agora. O que você estava fazendo? Mãe, nós estamos chegando agora, mãe. Os trem estão tudo sujo. Aí ela saiu da cadeira que ela tava sentada costurando, foi lá ver os trem, tava do mesmo jeitinho que ela tinha deixado. Entrou, lavou o trem e até hoje, não sabe o que foi. Nem quer saber. Ela batiu o pé que... Ela batiu o pé que era mais. Que já tava limpo. E não foi mais que lavou. E não tinha nada lavado, tava não, tudo sujo. Tava tudo sujo, só que lavou tudo os trem.
Vocês não tiveram uma explicação lógica para isso? Não, não tinha explicação. Aí eles avisou na fazenda que tava andando um andarilho, sabe? Não era para deixar as crianças pequenas, que tinha sozinho do lado de fora, que tava andando um andarilho e ele tava pegando as crianças. Ah. Aí ela parou de deixar nós ir na roça, porque ela ficou com medo. Aí ela avisou pro meu pai falou, não, então não deixa os meninos mais não. Porque os homens ficavam com ele trabalhando na roça e as mulheres ficavam em casa com a minha mãe. Aí o meu pai não deixou nós ir mais. Levou a merenda pra ele, porque tinha medo de sandarilha, até ver se a polícia pegava ele. Aí nós estávamos um dia lá sentados debaixo de um pé de buticaba lá, chegou esse sandarilha lá. Chegou. Perguntou pra minha mãe assim, a senhora tem um prato de comida pra me dar? Minha mãe falou assim, com muito medo, né? Dele, falou, não tem. Aí falou assim, então a senhora me arrumou um prato de comida? Ela falou assim, arrumou. Minha mãe toda vida foi muito boa, tadinha. Tendo, assim, noção das coisas, né? Foi lá, fez um prato de comida pra ele, falou pra ele assim, ele falou pra ela assim, a senhora tem pimenta? Ela falou assim, tenho, eu tenho dois vídeos de pimenta ali. Ela quer as pimentas com barriga. Braba. É. Aí ele pegou e falou assim, a senhora me arruma uma colher de pimenta? Eu gosto de comer com pimenta. Aí ela falou assim, ah, vou arrumar. Aí ela pegou o vidro de pimenta e falou assim, ah, eu vou deixar aqui perto do senhor, você pode comer a pimenta à vontade aí, depois o senhor deixa o vidro aí que eu venho pegar. Aí era um vidro grande, tamanho de uma garrafa da casa, aí eu lembro como se fosse hoje. Ele comeu o prato de comida, comeu o vidro de pimenta cheio de pimenta, cheio, não deixou uma pimenta no vidro. E foi lá na porta da cozinha e falou tchau pra nós. Nós estávamos sentados na varandinha que tinha, falou tchau pra nós. E saiu com esse saco na capinha. Rapaz! Aí, minha mãe pegou e chegou lá, o vidro tava vazio, né? Ela não acreditou na cara, viu? Aí ela falou assim, nossa, o cara que falou assim, meu pai chegou, nossa, o andarilho passou por aqui. Meu pai falou assim, por que vocês não mandaram me chamar? E meu pai, toda vez foi esquisito, perguntei pra você ver. Aí ele pegou e falou assim, você não mandou me chamar no café? Eu tava aí pertinho. Ela falou, não, eu ia mandar as meninas aí, vai que esse homem vai atrás desses meninos. Aí ele, meu pai falou assim, cadê? Ela falou assim, onde ele tava? Aí minha mãe falou, tava ali de bar daqui perto de Buticaba comendo, e o meu vidro de pimenta, tudo que você coeu. Aí meu pai falou assim, ah, lá, eu te conto a mentira, velho. Ela falou, vai lá pra você ver o vidro. Meu pai chegou lá. A comida que a minha mãe tinha posto no prato tava do mesmo jeitinho no prato e ele tinha comida. E o bicho de pimenta tava cheio. Ô, louco! Ele era uma alma do outro mundo. Um bicho do outro mundo. Pensa bem pra você ver. Olha! Opa, tudo bem? Eu contava isso pra nós, não esquece disso. Nós lembra disso, né? Porque nós era pequeno, era igual o Arthur, não era igual. A senhora tinha algum sonho na infância da senhora, dona Precisa? Ah, sei lá, acho que eu não tinha, não tinha tempo pra sonhar. Não tinha tempo pra sonhar? Trabalhava muito. E também nem podia sonhar, né? Porque como você ia sonhar se você vivia a vida inteira trabalhando? Como é que é? Não entendi. A gente não tinha nem tempo de sonhar assim, falar se eu queria isso pra mim, queria aquilo pra mim, de que jeito? Porque era uma vida muito sacrificada, muito. Era muito serviço, você tinha que trabalhar pra ajudar pai e mãe. Então, a gente nem tinha tempo de sonhar. E hoje, a senhora tem algum sonho? O único sonho que eu tive até hoje é ter minha casa própria. Mas só que até hoje eu não consegui. Né? Ainda não realizou? Não. Mas agora também eu já não tenho mais, porque hoje nem dá tempo de realizar sonho mais. Já tá bem, não sei. Já tenho? Aí eu tinha vontade, sabe, de morar numa casa que é minha, sabe? Uhum. Não é essa casa é minha, eu vou cuidar dela. Porque a vida inteira nós moramos pagando aluguel. Quando nós casamos, nós fomos morar numa casinha que meu filho deu pra emprestou pra nós morar. Nós não pagava aluguel pra ele, não. Mas aí depois meu filho vendeu ela, nós fomos pagar aluguel. Aí não pagou aluguel até nós vim pra cá. Aí o sonho que eu tinha, assim, que minhas irmãs, eles tudo têm casa, sabe, meus irmãos? Uhum. Eles têm casa. A única da família que não conseguiu ter uma casa até hoje foi eu. Uhum. Aí eu tenho um sonho de ter uma casa, assim, sabe, pra mim, uma casa minha mesmo. Mas eu acho que isso aí vai ser impossível. Não dá tempo de realizar mais não.
Às vezes dá, ué. É, só os fardinhos ganham na Telecena, né? O senhor joga na Telecena, senhor Lino? Eu? É. Jogo na Mega, na tele não. Na tele não. Dona Cida, a senhora não aprendeu com a mãe, mas a senhora falou que a mãe fazia. Minha mãe? É. Pamonha. Não lembro minha mãe fazer pamonha, não. O que, que a mãe fazia? Minha mãe quitanda. Fazia muito, era pão, fazia... pão, fazia... Pão de queijo. Pão de queijo, brovidade, fazia... broinha de fubá. Minha mãe fazia essas coisas. Pamonha, não queria lembrar de que minha mãe fazia, não. Dessas coisas que ela sabia fazer, a senhora sabe fazer de tudo ou não? De tudo. De tudo. Mas aprendi sozinha, tudo que ela me ensinou. Agora é a hora mais esperada do dia. Segunda mais, né? Que a mais é na hora que tira a pamonha. Como é que a senhora sabe que a pamonha tá boa? Ela fica com... Ela tá verdinha, não tá? Tá. Na hora que ela tiver cozida, a casca... A coisa fica amarela. Amarela clarinha. Aí ela já tá boa. Pode pôr fogo, Luiz Henrique. Tá. Arthur. Tá bom. Como é que vamos para o fogo, né? Aqui, ó. Fazendo a lida. Agora é a hora de você... Fogo. Fazer seu nome. Enfiar a lenha. Fazendo a mão de Arthur. Mostrar pra que você veio. Mostrar pro meu mão de Arthur. É minha, já tô falando que é minha. É minha, é filhote de Emma. Quer ver? Quer ver comendo uma? Tô doidinho, dona Cida. Vó, vó é minha. Não é pra você comer. Mas 10 minutos, nós já pode tirar. 10? Não, pra comer. Ela vai estar bem aqui falando. Ah, eu vou experimentar também. Experimenta pra você ver se ficou boa. Doce nela ficou. Vai comer boa. Pamonha! Aqui a pamonha, tá quente, quer? Cuidado, não dá pra ela assim não, tem que soprar. Quase boa, Michele. Vem experimentar. Essa aqui é uma pequena recompensa pras mãos trabalhadoras. Não pode falar, mão! Tá servida, Michele? Eu vou tirar o quê? É o fogo! Madrinha, não gosto de queijo. Vai, tu! Essa magrinha tá muito perto aí do fogo aí, ó. Tá não. Nossa. Boa. Passou de boa. Nossa senhora. Mas é a Cida que tá fazendo o pamonha, né, Lucas? Como é que é? Lucas. É a Cida que tá fazendo o pamonha. Não é qualquer pamonheira, não. Não, não é qualquer uma, não. Não perco pra ninguém, não.